aqui na Alemanha, em Berlim, que eles têm aluguéis de moto. Na verdade, não é essas Vespas, né? Então, até 50 km por hora. E o nome aqui da empresa é AM. E é super bacana. É barato, simples e rápido. Claro que você tem que se cadastrar e tal, ser aprovada, ter carteira de motorista e tudo. E eu vou mostrar pra vocês. Eles estão agora com motos elétricas. É bem bacana, não faz barulho e faz bem pro meio ambiente, né? E é super bacana. Vamos lá, vamos mostrar. Aqui tem os dois capacetes e também tem uma touquinha para você colocar na cabeça para ficar mais higiênico, né? Você baixa o aplicativo, aí procura a motinha onde tem e pronto, é super prático. Aqui ela é simples, liga rapidamente, é só apertar no botão, não precisa de chave e vamos passear agora um pouquinho. Pessoal, aí quando acaba é só terminar a viagem no aplicativo, botar os capacetes de volta e pronto. Está feito. Andou uns 5 quilômetros, uns 20 minutinhos, deu 3,50 de euros.